Então aí, galera, né? Boa noite aí pra vocês. Então aí, né? Assiste aí o vídeo de hoje, tá? Tudinho aí o vídeo de hoje, né? E hoje é sábado, hoje é dia 12 de outubro. Então assiste aí o vídeo de hoje, tá? O vídeo de hoje. Deixa o like no vídeo, tá? Nos vídeos. E se inscreve no canal. Deixa o gostei. Bom dia das crianças pra vocês. E eu vou descansar agora, tá? Bom descanso aí. E até. Até outro dia. Até outro dia. Tchau pra vocês, tchau. Uma boa noite aí pra vocês. Boa noite, tchau. E um bom dia das crianças, tá? Até outro dia das crianças, até ano que vem. Tchau pra vocês, boa noite, bom descanso, tchau. Meu último amigo, eu tô com tanto sono aqui. Eu fiz tanto vídeo hoje, tchau. E até a próxima, né? Faço fazer vídeo. Eu tenho que fazer vídeo. E até outro dia. Bom descanso. Tchau.